Olha só, gente. A China está ganhando dinheiro, muito dinheiro com essa guerra. Ela está comprando o petróleo e o gás russo barato. A Europa está pagando mais caro. No longo prazo, a China já sabe que ela vai roubar a competitividade da Europa. Ela sabe disso. O chinês hoje ele tem uma visão muito clara de que se o russo afundar na Ucrânia, ele afunda também. Ele tem essa visão clara. E eles vão fazer. Agora é uma corrida contra o tempo. Agora é uma corrida contra o tempo. A Rússia destruiu a Europa como ela está fazendo e a China destruiu com os Estados Unidos com o fentanil como eles estão fazendo também. Eu não tenho mais dúvida que... Isso é, ó, saiu uma notícia hoje que até quem me mandou foi um inscrito aqui do canal. É, o Rodolfo, ele acompanha muito, ele falou isso daí. Ele falou isso daí, que realmente... Ó, deixa eu mostrar para vocês. Olha isso aqui, ó. As relações entre Estados Unidos pioram em meio ao crescimento da crise do fentanil. Pequim parou de cooperar com a restrição do fluxo de matérias-primas chinesas que os cartéis mexicanos usavam para fazer a droga mortal. Ou seja, tudo isso aconteceu depois da visita da Nancy Pelosi a Taiwan. Ela achava que estava abafando, não estava. A China abriu a torneira do fentanil agora. A relação dos dois países piorou bastante. Piorou bastante mesmo. Então, o que que acontece? No longo prazo, se a sociedade americana não reagir, o fentanil vai destruir a juventude. Se a sociedade americana não reagir, meu amigo, fentanil vai destruir a juventude. Escuta o que eu estou te falando.